25 adolescentes atendidas pela APAS, Associação de Proteção Humana e Ação Social, entraram pela primeira vez nas termas Antônio Carlos. A visita foi em parceria com a prefeitura. Para conhecer um pouco da história desse complexo, né, termal, conhecer toda a história do que aconteceu antes e até agora com o restauro das termas, para que a gente possa conhecer da cultura da nossa cidade. Depois daqui elas serão sorteadas com 5 banhos, das meninas todas, algumas vão ser sorteadas com banho, para conhecer como funciona esse termalismo, e depois elas vão numa sessão de fotos na praça com a fotógrafa Camila Forlin, sendo maquiada pela Thaís Prata. As garotas fazem parte do projeto que existe há 2 anos na associação. Esse projeto é destinado a meninas, mulheres, de 12 a 17 anos, e nós estamos fechando o mês de março. E nossos encontros são às terças-feiras, lá na sede da APAS, Associação de Promoção Humana e Ação Social. Todas as terças a gente se encontra das 2 às 5, onde a gente trabalha o protagonismo feminino, onde nós aumentamos a autoestima das meninas e damos possibilidades e oportunidades delas mudarem a história, onde vivem. São todas do bairro São José. Nas termas, as meninas puderam conhecer um pouco mais sobre a história do local, tão procurado devido aos famosos banhos sulfurosos. Toda vez que as termas recebe pessoas interessadas na sua história, é uma grande alegria para a gente, porque mostra que o nosso trabalho está dando certo, né? A gente tem conseguido, então, despertar esse sentido de conscientização nas pessoas, na população e nas instituições aqui da cidade que nos procuram para saber sobre as águas termais.